Se liga nessa lâmpada com ventilador que acabou de chegar. Ela tem encaixe padrão E27, aquele tradicional de lâmpada que a gente já conhece, e tem potência de 60 watts. Outro destaque interessante é que essa lâmpada aqui acompanha controle remoto para que você possa ajustar tanto a velocidade de rotação do ventilador quanto o tipo de iluminação da sua lâmpada. Ela tem 3 tons de iluminação: branco frio, branco neutro e branco quente. E vale lembrar que todas essas funções funcionam de forma independente. Então você pode utilizar só a lâmpada ou só o ventilador. E sobre o ventilador, vale destacar que ele tem 6 hélices e tem 3 níveis de velocidade. E você pode também programar o desligamento automático com o controle remoto. E aí, curtiu esse produto aqui? Não perca tempo e garanta a sua agora mesmo.